Palavra Pastoral Semanal, quarta-feira, 26 de outubro de 2022, Pastor Henrique. Boa noite, amados irmãos, sejamos todos bem-vindos para esta palavra pastoral. A palavra de hoje a encontramos no livro de Levítico, no capítulo 6, no versículo 13, que nos diz: o fogo arderá continuamente sobre o altar, não se apagará. Amados irmãos, temos como palavra de hoje este ensinamento que é retirado do livro de Levíticos, que nos conta que o povo de Israel, eles conduziam as suas oferendas para diante de Deus, para diante do altar, para ser queimado, e a fumaça simbolicamente subia levando para Deus o agradecimento e as orações. Amados irmãos, nós podemos ver que na Sagrada Escritura, por inúmeras vezes, Deus se apresenta na forma de fogo. Podemos nos lembrar de uma passagem muito marcante em que Deus se apresenta a Moisés em uma sarça ardente. Podemos nos lembrar também que Deus conduziu o seu povo na travessia do deserto como uma muralha de fogo. Também Deus acendeu a oferenda de Arão, Deus acendeu a oferenda de Elias. Podemos nos lembrar também que em Pentecostes, Deus, através do Espírito Santo, ele se manifestou à congregação através de língua de fogo. A palavra de hoje, amados, ela tem como mensagem: Deus está trabalhando tanto na igreja como em nós. Deus está trabalhando tanto na igreja como em nós. O Espírito Santo, o fogo, ativa, atua hoje na igreja através da palavra e dos sacramentos. Deus, ele se manifesta no ser de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele nos ensina a diferenciar o mal do bem. Por assim dizer, amados, ele nos ensina aquilo que agrada e aquilo que desagrada ao nosso Pai Celestial. E assim nós podemos nos moldarmos à imagem e semelhança de nosso Senhor Jesus Cristo. O ativar do Espírito Santo na igreja, ele nos purifica, porque através dos sacramentos, através da palavra, ele nos conduz ao perdão dos nossos pecados, nos conduz ao amor de nosso Pai Celestial. O Espírito Santo na igreja, ele nos une. Queremos nós, amados, nos unir ao nosso Senhor Jesus Cristo como quem se reúne ao redor de uma lareira acesa, ao redor de uma fogueira. Ali ele nos fala e nos revela as suas dádivas. Amados, também nossa palavra de hoje, ela nos diz sobre a atuação dos servos. Para o povo de Israel, o ativar dos servos era de manter o fogo aceso. Temos os nossos servos hoje, que podemos dizer assim: o fogo vertido do altar, ele vem de Deus, mas são dos sacerdotes a incumbência de manter vivo o fogo em cada um de nós, manter vivo o ardor do ativar do Espírito Santo em nossos corações. Queremos, amados, apenas ser agradecidos e orarmos pelos nossos servos, orarmos pelo nosso pastor dirigente, orarmos por nosso diácono, para que Deus ative no coração de cada um deles, para que Deus mostre
o caminho e mantenha o coração dos servos na orientação do Espírito Santo, mantenha os nossos corações no ativar do Espírito Santo. Deus está trabalhando tanto na igreja quanto em nossos corações. Amados irmãos, o ativar do Espírito Santo, esse fogo, ele aquece os nossos corações, ele ilumina os nossos caminhos. Jesus Cristo diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. O Espírito Santo vem a revelar aos nossos corações. Amados, de uma maneira definitiva, foi colocado em nós o ativar do Espírito Santo. Através do Santo Selamento, recebemos os dons do Espírito Santo. E Ele, atuando em nossos corações, Ele nos mostra aquilo que é a vontade de Deus. Nos orienta o seu caminho, nos mostra os trabalhos a serem realizados. O ativar do Espírito Santo conduz o nosso coração ao arrependimento. O apóstolo Paulo pede para nos examinarmos minuciosamente, e é o ativar do Espírito Santo que nos mostra aquilo que em nós não é agradável ao nosso Pai Celestial. E ele nos conduz dentro do ser de nosso Senhor Jesus Cristo, para que venhamos a enxergar aquilo que não está bom, não está correto, e possamos nos moldarmos à imagem e semelhança do nosso Senhor Jesus Cristo. O Espírito Santo quer nos conduzir a um caminho de paz, a unidade. Queremos manter a paz e a unidade no nosso lar, entre amigos, no trabalho, principalmente na nossa comunidade, amados. Queremos afastar aquilo que não é agradável ao nosso Pai Celestial. Queremos dar espaço ao ativar do Espírito Santo em cada um de nós. E com isso, irmos crescendo segundo a imagem e semelhança do nosso Senhor Jesus Cristo. Cada um de nós, cada crente, recebeu uma dádiva de nosso Pai Celestial, que é os dons do Espírito Santo. Mas a intensidade do ardor, do fogo do Espírito Santo que atua em cada um de nós, depende de nós, amados. Depende de o quanto almejamos ter essa proximidade com Deus. O quanto é importante para nós buscarmos nosso Pai Celestial. E, amados, se nós desejamos e sabemos que nós desejamos ser preparados para o retorno do nosso Senhor Jesus Cristo, para quando Deus findar a sua obra por sobre essa terra e enviar a Cristo para buscar aqueles que se deixaram preparar. Amados, é de extrema importância que mantemos uma unidade entre o ativar do Espírito Santo desde o altar e o ativar do Espírito Santo em nosso coração, para que vamos nos conduzindo àquilo que são os ensinamentos do nosso Pai Celestial e que, amados, seja prazeroso para nós buscarmos esse fogo do Espírito Santo na palavra que verte do altar e na condução em nossos corações, que possamos buscar de abrir espaço para esse ativar e vamos juntos crescendo no ser do nosso irmão maior e Senhor Jesus Cristo. Que todos possam ter uma abençoada noite e até uma próxima oportunidade.